pista bus 360 da Rápido Federal. De Brasília para Vila Rica no Mato Grosso, Chavante. De Brasília para Patos de Minas. Petrolina para Goiânia, Expresso Guanabara. E para finalizar esse vídeo, Catedral de Brasília para Goiânia. Gostou do vídeo? Dá aquele like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Fui!